hoje é aniversário do Paps, né, pai? Fala quantos anos você está fazendo? É 5-15-3. Nossa! 5-15-3. Meu Deus! E hoje viemos aqui pra Auckland, cidade grande. Aqui é tipo São Paulo, bem cheio. E tem uns prédios muito lindos. E hoje a gente vai passear por aqui. Vamos na Sky Tower. E é isso, vou gravar tudo pra vocês. Né, mãe? Essa cidade é linda, mano. Se fosse um lugar para morar, seria aqui. Porque é linda, cidade grande, entendeu? Maravilhoso. Hoje o passeio não é cachoeiras de luz. Passeio diferente, não é com cachoeiras, lagos e paisagens azuis. Hoje a gente vai ver a cidade, estamos indo para a galeria de arte e é isso. E ela enxergava o mundo através de várias bolinhas. Daí ela fez essa exposição e aí secou a bolinha na parede. Pessoal, acabamos de sair aqui da galeria. Lá dentro não pode filmar a maioria das coisas, então não deu pra filmar muita coisa. E gente, essa cidade é linda! É linda! Você moraria aqui? Of course! Ai, que gringa, medicina! Olha! Tô realizada, achamos um restaurante brasileiro, vamos almoçar comida. Gente, olha esse feijão, cara. Olha essa comida, isso aqui é comida do Brasil, entendeu? Farofa, bife, sustância, fartu. Nossa, a mamãe ganhou de mim. Você comeu o arroz dela? Cala a boca, não conta. Você perdeu muito. Vai, pai, tá fraco aí. Vai, Alessandro. Em Auckland, vem aqui, ó, nesse shopping. Não sei se é um shopping, mas é uma galeria. Lá dentro tem um restaurante brasileiro muito bom, viu? Adorei. Aqui a noite é muito mais bonita. Lá, cheio de luzinha. Cidadão, hein? Também tem esse sky jump, que é uma atividade que você pode fazer e pular da sky tower. Mas eu não vou fazer, óbvio, né? Porque eu não tenho essa coragem, não. A gente vai só no observatório. O corajoso que vai saltar. And on and on, we'll go.
Que absurdo, sangue de Jesus tem poder. Gente, sangue de Jesus tem poder, meu Deus do céu. Pai, não faço isso, nem que me pague. Indo para o harbor. Ai gente, é aqueles monte de navio no mar que eu mostrei lá de cima da Sky Tower para vocês. E do outro lado tem a praia. Certo. E as portas são fechadas e tem um segurança lá. Que se você estiver bem pobre, eles não abrem a porta pra você. Não, queridinho, eles só vão fazer assim. E a Dior, tá, amores? E a Prada? Tá bom. Gente, foi isso. Estamos voltando pra Hamilton. Faça um feedback de Auckland para o pessoal. Viado. É maravilhoso. É que parece o Rio de Janeiro, só que é mais bonito e mais limpo. Não, é igual o Rio de Janeiro, só que é mais limpo, sem mendigo e todo mundo fala inglês e chinês. E usam chapéus e são finos. E não é calor e a gente não fica grudento. E tem loja da Dior no meio da avenida. Segurancinha na... Oh, sai desse toco, parece que eu sou muito baixinha. Não, essa desse tamanho mesmo. Ah, beleza, querida. Enfim, estamos voltando para Hamilton, então. Oi, gente, bom dia. Estamos indo para a praia hoje. Vamos passar o ano novo lá na casa da praia. E é isso, vamos voltar dia 1º, hoje é dia 30. E vamos voltar dia 1º, que dia 2 é meu aniversário. Então é isso, beijo. Chegamos na casa da praia. Aqui na verdade não é a praia ainda, é uma baía e a praia é uns 10 minutos daqui. Olha a vista, que coisa linda. Aqui é uma baía, então naquelas ondas lá é onde o rio junta com o oceano lá. E mais longe é a praia, naquela direção ou naquela lá. How close to what? Olha, gente, a casa que a gente tá é aquela ali, ó. Bom dia, gente! Estamos indo para o Waitomo Cave. São 3 cavernas, eu acho que foi o pacote que a gente pegou. Acho que eram 3 cavernas. E é isso, vamos conhecer. É muito legal, você entra num barquinho assim, aí você vai entrando nas cavernas e olhando pro teto. Aí tem um monte de aquelas larvinhas piscantes, coloridas, azul, sabe? É mó legal. Então, estamos indo. É, ontem foi meu aniversário. Na verdade, ainda é meu aniversário no Brasil, porque, né, o fuso é muito grande. Então, aqui é dia 3, só que lá ainda é dia 2. E foi meu aniversário, foi muito legal. A gente jogou boliche aqui, fizemos uma festinha pra mim, teve bolo. Mas eu não filmei, porque eu acho que eu não... Mas eu não filmei, porque não. Mas, enfim, é isso. Agora estamos saindo. Hoje eu não estou tão atrasada. Olha que coisa boa. Mas é isso, estamos saindo e daqui a pouco eu apareço. A gente parou aqui na fazenda das lavandas. Olha que coisa mais linda. É muito roxo. Tem um monte de abelha. E é muito cheiroso. Muito, muito cheiroso. Olha
coisa linda. Tirei várias fotos. Tá lavando pra comprar? É. Shampoo, essas coisas? Olha, tá vendo? A gente entra num barquinho e a caverna tem um monte disso. Se chama Glow Room. Isso aqui. Glow Room Caves. O nome desses bichinhos é tipo os vagalumes, só que é umas larvinhas nojentas. Quando eu vim, eu não fui. Gente, estamos aqui, ó, pra pegar o barquinho. E eu acho que eu não vou poder filmar lá dentro. Tem que calar a boca também. Próxima, essa aqui pode filmar. It's tight. Hey, Lama, can you let me down? It's tight, more might be a little bit. Show me there's no point in trying. I'm now mine. Vindo pra última caverna. Essa aqui tem 2 horas, porque ela é enorme. Estão vendo esses pinguinhos? Isso são os golems. É isso, é. Ai, que nojento. É umas larvinhas, tá vendo? Não sei se vocês conseguem perceber. E na pontinha delas, elas brilham. Mas é uma minhoquinha, uma larvinha, tá vendo? Oi, gente, antes de ir pra casa, já estou aqui no aeroporto, estamos voltando, tudo de novo, todas aquelas horas, passar pelo Chile, muitas coisas, mas enfim, foi muito legal a viagem, eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar comigo, todos os lugares que eu conheci, eu adorei gravar pra vocês também, acho que foi super legal, todos os lugares que eu conheci, os lugares incríveis que eu fui, e a Nova Zelândia é incrível, gente, eu recomendo, tá, meninas? Pra todo mundo, passar férias com as famílias, pensem em lugares diferentes para conhecer, aqui seria um deles. É realmente muito legal, surpreendente, são paisagens que vocês provavelmente não veriam em qualquer outro lugar. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. E eu só gravei mesmo, assim, aonde eu fui conhecer as paisagens. Eu não, por isso até que eu não gravei sobre o Natal, o Ano Novo, o meu aniversário. Mas enfim, foi por isso que eu não gravei muitas das coisas que a gente fazia entre a gente. Eu quis gravar mesmo, era os lugares que a gente estava indo. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Hora de ir pra casa, rever todo mundo, tô com saudade. E é isso. Um beijo e até a próxima. Tchau!